Vamos lá, continuar aqui com nossos vídeos de Stardew Valley. Uma hora de gameplay, tá? Estamos na versão 1.6 e hoje estou planejando focar em pesca, velho. Hoje vai ser pesca. A mina não tá liberada ainda. A gente tá meio sem coisa pra fazer durante o dia. O momento, tá bem no comecinho, velho. Eita, Shigan, rapaz. Ele veio fácil, hein, velho. Bem fácil esse Shigan aqui, viu? Eu acho que dá pra levar ele lá pro centro comunitário. Eu tô nesse foco. Eu tô pegando uns peixes aqui pra quando liberar o centro comunitário nós já levar um bocado. Escoalho. Pescar aqui agora pra ver o que vem. Hoje em dia vai ser de pesca. Mais uma Shigan. Será que vale quanto esse Shigan, hein? Dá uma quantia boa de energia aquele dourado, hein? Rapaz. Tem o Squalho também que dá pra levar pro centro comunitário, eu sei. Mexeu, velho. Uma carpa. Amaral, top C. Você quer dar isso pra mim? Você acha que eu gosto de lixo só porque. Que isso, cara? Que isso, velho? Nem pensei nisso, velho. Peixe gato cabeçudo. Peixe gato cabeçudo, vai ser novo, velho. Tinha esse nome antes, não, tá? Antes era, acho que só peixe gato. Nosso inventário já tá quase cheio. Eu vou ter que ir lá na fazenda deixar uns peixes lá. Não vai dar, né? Mais um peixe gato. Tá, é só pescar mais um peixe diferenciado aí que eu volto lá pra fazenda. Mais 30 de energia máxima. Geleia de rio. Vamos ver esse negócio aqui, velho. Oh. Vambora, velho. Virou por 7 minutos. Mais um squalho. Tá, vambora. Vambora. Eu deveria ter um baú, né? Mas fazer o quê, né? Deixa eu vir aqui por cima. Eu já vou batendo o olho e ver se não vai ter nada. Tipo, dente de leão, raiz forte. Olha por ali, ó. Depois eu passo aqui na volta. Na volta mais tarde, né? E pego aquele alho por ali. Deixar tudo aqui, ó. Amanhã. Se eu não me engano, amanhã vai estar pronta a estirive. Aí nós faz a play, velho. Deixa eu ver, ó. Algas verdes está aqui. Temos dois alho poró. Tá, vamos passar por cima aqui. Nós pegamos o alho poró. Ou quem sabe pegar mais tarde, né? Mais tarde nós pegamos esse alho poró ali, pô. Mais tarde eu pego o alho poró.
Se ele porou ali, eu já tô planejando levar ele pro centro comunitário, fazer umas sementes com ele. Então, já tá tudo planejado. Bora, meu querido. Carpa. Não sei quanto vale essa carpa, tá? Mas, nossa, pelo valor de energia dela e saúde aqui, não deve ser muito não, viu? Ah, não deve ser muito mesmo, velho. Que isso? Mais alga. Aí, tem muita alga aqui, cara. Tô pegando algas. Melhor até se tivesse algo só, viu? Reclamar que vem óculos, ó. Bora, peixinho. Pode aí, vai. Morde na isca aí, eu sei que tu quer, velho. Eu sei que tu quer morder nesse anzol, velho. Acho que eu não sei, velho. Toma. Qual que é a pira do peixe ver um anzol vazio morder, hein? Vai entender, mano. Peixe gato cabeçudo. Toma, vai lá. Ai, peixe, morde aí, velho. Sei que você quer morder, velho. Mordeu, velho. Mais um peixe gato. Aí, nada de upar, né? Nada de upar pesca até agora, velho. Que isso? Tá normal isso aqui, velho? Era pra ter upado, eu acho, hein? Preocupante. Acho que eu vou deixar passar? Jamais, velho. Calma aí, velho. Eu vou deixar aquele bol pra trás. Que poupe, né? Mais um esqualho. O que tem de bom aqui? Opa! Água marinha. Broto de arroz. Joga fora esse broto aí, pelo amor de Deus, né? Eu vou fazer com broto de arroz. Já plantei arroz já aqui. Plantei arroz perto de um corpo d'água, velho. Tá lá plantado, bonitinho. É agora. É de noite, véio. É de noite que tu pega os peixes bom, velho. Confia. Eu acho que eu não sei que tem um peixe diferenciado aí, véio. Nesse lago agora, velho. É agora, meu querido. Não é agora. O cara tá minerando o dia inteiro, velho. Chegar de novo. Deixa eu descer um pouco aqui. Comer essas algas, né? Pesar. Só tem mais um espaço, né? Não é tão necessário assim eu. Que maluco ali, velho. Fumando? Ah, você acabou de se mudar, certo? Legal. De todos os lugares nos quais poderia morar, por que escolheu a Vila Pelicanos? É porque eu queria pescar, né, velho? Deixa eu falar, mano. Tu fuma, velho. Ah, me poupe, mano. Ó, tem um monte de bolinha ali, cara. Peguei. Hoje, esse aqui é meu último peixe, velho. Tira a mão do mouse. Fica tranquilo, só deixa. Ai, esse aí se matou sozinho, velho. Quer dizer, foi capturado sozinho, é isso aí. Deixa eu ver aqui, carpa. Vamos embora. Licença, com licença. Lá vou eu. Ó, vou voltar aqui amanhã, tá? Amanhã não, vou voltar hoje aqui ainda, velho. Dá tempo.
Vou pegar aquele alho poró ali. Isso daqui, ó, essa água marinha, eu vou deixar guardado no baú. Depois eu levo lá pro Gunter. Não precisa ser agora, né, velho? Depois eu levo. Vem aqui, ó. Toma. Olha o que tem diferenciado aqui, ó. Tá vendo que beleza? Vou ali agora, faço o quê? Faço o quê? Pego o alho poró, velho. Pô, pelo amor de Deus, velho. Deixa eu pegar esse alho poró aqui, velho. Peguei. Bora. Amanhã eu já tô planejando o seguinte. Acordando, vou lá, vou regar minhas plantinhas. Vou dar um giro na vila. O que que tem de novo por aí, né? Vai que tem alguma cantina nova. Deixa eu ver aqui. Vem da terra, vem da terra. Aqui vai uma dica. Para quem vive no Vale do Orvalho, vocês podem encontrar cebolinhas no sul da cidade. Tá bom, velho. Previsão do tempo. Amanhã será um dia lindo e ensolarado. Muito bom, velho. Vamos desligar isso aqui? Oh. Não apaga, não? Não apaga? Que isso? Não apaga, não, velho. Fica devagar, velho. Lareira apaga, ali não apaga não. Mineração nível 1. Pesca nível 3. A pesca aí, ó. Eu não vi mensagem de pesca não. Nova receita de artesanato couve. E tem também prato do mar que eu posso fazer. Bacana. Só me faltou cozinha, né? Tem que ter uma cozinha para fazer isso, velho. Tem uma cozinha, esquece. Previsão do tempo. Amanhã vai chover o dia todo e, vidente, os espíritos estão de bom humor hoje. Acho que você terá um pouco mais de sorte. Bom. Opa! Ah, olá, bom dia. Bom dia. Percebi que você está quebrando pedras e achando minérios. Isso é muito bom. Se quiser aproveitar melhor os minérios que encontrar, vai precisar de uma fornalha. E conveniente, tenho um projeto extra. De uma fornalha aqui, quero que fique com ele. Tá ok, é o projeto da fornalhazinha para eu assar meus cobre. A fornalha permite que você derreta barras de metal. As barras podem ser utilizadas no artesanato, construção e melhorias de ferramenta. Depois de derreter algumas barras de cobre, pense em me chamar para melhorar uma de suas ferramentas. Vai facilitar bastante o seu trabalho. Enfim, estou voltando para casa. Cuide-se. Fechou, velho. Para a fornalha, eu preciso de minério de cobre e pedras. Opa, você tem novas ideias para maturar? Que maravilha, né, velho? Nem queria, velho. Avança, alcance o nível 1 de cultivo e crie um espantalho. Construa um galinheiro. Construa uma fornalha. Deixa eu ver. Espantalho, espantalho. Ah, é amanhã, né, velho? É amanhã que eu vou conseguir um nível tal, velho. Fechou, mano. Tem uns itens novos no estoque. Uma vara de pesca de luxo e algumas iscas podem ser utilizadas com ela. Utilize a isca para fazer os peixes morderem a isca mais rápido. Espero ver você em breve, Willy. Oi. Eu vendo chapéu, certo? Cutucada. Chapéus e tal. O rato lá, velho. Estimados consumidores da Joja, nossa equipe removeu os deslizamentos de terra causados por nossas perfurações perto do Lago da Montanha. Gostaria de lembrá-los que nossas perfurações são inteiramente legais, de acordo com a emenda tal, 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 tal da Corporação Joja, a gestão responsável pelo meio ambiente é a nossa prioridade. Pedimos desculpa pelo qualquer inconveniente que este acidente possa ter causado. Como sempre, apreciamos o apoio prestado até aqui. Maurice, representantes. Da satisfação do consumidor de hoje. Ai, o Forslav. Outra! Olá, Felipe, gostaria de me desculpar por fazer a piada com a capa do seu avô. Quando conhecemos a casinha dele. É, é o Robin, velho. Tá querendo que eu faça um. Tá querendo que eu gaste, velho? Eu não vou gastar, não, velho. Dá licença, Robin. Pô. Gastar contigo, não, velho. Ó, fazer o seguinte, então. Vou pegar aqui, ó. Vou magoar. Não abriu ainda o PR, né? Será que o PR não abriu?
só preparar aqui nossa plantação para quando vier reabrir, né? Fechou? Essa aqui vai ser a área. Essa vai ser a área do plantio. E acabou, né? Dá até para aumentar um pouco mais, tá? Só para aumentar mais aqui, ó. Ó. Tá aí, ó. Tá bom esse tamanho. Lembrando que eu gastei mais energia, né? Ó, deixa eu ver aqui. A rank. Pra caramba, velho. Muita rank. Que é Shigan. Ó, deixa eu pegar aqui então, vou fazer o seguinte. Eu já vou estar vendendo aqui. Vou estar vendendo a Shigan. Um squalizinho desse. Ó, peixe gato. Só que eu vou deixar um peixe gato. Carpa. Deixa eu ver isso aqui, ó. A Hank também. Ah, não cabe, velho. Peraí. Vem aqui, ó. Já vou vendendo. Tipo, o que tiver de qualidade estrelinha pra mais, eu vendo. E o restante eu posso deixar aqui, porque caso eu precise usar no centro comunitário, eu tenho, velho. Então. Ó. A Hank. Vai ficar uma Hank. Vai ficar. Uma anchova. Uma Hank, uma anchova, um Astigan pequeno. Ixi, velho. Vai ficar uma Locine, uma Brema, a Shigan pequeno tá ali. A Ren que tem aqui. Fechou, acho que é isso. É isso que vai ficar aqui por enquanto. Tá, vai ficar isso. Ah, Chirivia. Eu vou estar vendendo para comprar mais algumas coisas, velho. Acho que eu vou comprar mais batata. Ou mais Chirivia, né? Vou ver. Quando liberar o centro comunitário, já leva um bocado de item para lá, velho. Eita, nós. Falando dele, velho. Falando dele, olha quem tá aí, velho. Ah, olá. Fala pra mim, prefeito, o que você quer, meu querido? Que desagradável. Realmente, feio pra caramba, né, velho? Este é o centro comunitário da Vila Pelicanos, ou o que sobrou dele. Ele costumava ser o orgulho da cidade, sempre vibrante. Mas agora, olhe pra ele, que vergonha. Hoje em dia os jovens preferem sentar na frente da TV a participarem da comunidade. Olha só, parece um velho. Tu é um velho, né, mano? A corporação Jorge está insistindo para que eu venda o terreno para eles construírem um armazém. O dinheiro seria útil para a Vila Pelicanos, mas há algo me impedindo de vender o terreno. Acho que os velhos como eu se apegam às relíquias do passado. Bem, se alguém mais comprar uma associação com a Jorge, eu vou vendê-lo. Vamos entrar. Tá acabado, olha isso, tudo acabado. O que é isso? O vice de Hades deve ter brincado aqui. Este lugar está mais destruído do que eu me lembro. Lá o Júnior, lá. Dando tchauzinho lá. Que foi?
Qual o problema? Você está doente? Pode, né? Viu alguma coisa? Eu não ficaria surpresa se este lugar estivesse cheio de ratos. Você está me preocupando. Você está me preocupando, olha. Acho que vou pra casa, preciso almoçar. Vai lá, vai, prefeito, vai lá, vai. Vai almoçar lá, vai. Eu vou deixar esse lugar destrancado a partir de agora. Talvez você possa ajudar a pegar esse rato. Se tiver um tempo extra, rato deve. Estranho. Vou ter que voltar a explorar esse local melhor. Bom, eu vou lá mesmo. Mas não agora, velho. Ah, já tô do lado, velho. Bora. Chega aqui. Vai fazer o quê? Já vai vir aqui, ó. Tá, fez essa leitura, velho. Já entrei em contato com os Júniors. Amanhã vai estar tá lá o mago lá, velho. Acho que é o Asmodeus ou Rasmodeus. Falei a mesma coisa, né? Vai estar me mandando uma cartinha lá. Vamos lá, velho. Você é menos à venda, né? Toma, xerife, é pra tu, velho. O Pierre, vou te falar, velho. Você podia mandar um desconto nessa xerivezinha, tá 20, mano. Tá meio careiro, hein, cara. Meio careiro, hein, Pierre. Posso te comprar umas sementes de batata aí contigo, hein? É, Pedro, é o seguinte. Vou comprar 10 batatas com você e o restante de xerife, tá? Senão, tá bom, né, mano? Chega aqui. Toma um tapa na lixeira, toma um tapa na outra. Venho cá coletar esses narcisos, né? Dou um tapa nessa lixeira aqui. Toma. Ah, peraí, perfeito. Pô, fala que você nunca deu um tapa no lixo. Oi. Tá, né? Não, é pra todo mundo, né? Tapa nessa lixeira aqui, ó. Pô, mas ninguém viu. Mexendo o lixo longe do pessoal, mano. O cara fica bobeira, velho. Depois eu vou procurar um pouquinho de Narciso, sabe? Das coisas. Vai que, né? Narciso não, né? Vou procurar um pouco de tudo, velho. Narciso, abiporó, dente de leão. Ó, chega aqui, ó. Tá bem aqui, né? Não lotou tudo ainda, mano. Pantalho, não vai dar pra tirar os pantalhos hoje. Só que falta vir amanhã o corvo, velho. Meu Deus, velho. Vamos dormir pra pular logo? Eu quero botar espantalho, velho. Faz espantalho aí, ó. Espantalho e, né, pegar um dinheirinho, velho. 1.200. Caraca, velho. Que isso, mano. Aí sim, hein. O Ashigan valeu a grana, velho. Que isso, Ashiganzinho. Que isso, velho. Aí sim, hein. 1.248, velho. Tá bom, né? Meu Deus, velho. Tá bom. Aí, ó, chovendo hoje. Tá vendo? Beleza? Ai, graças a Deus, não tem problema aqui, velho. Já fui com a mão no coração, já. Pensando, ah, desgraçado, vai estar ali, velho. Mas não tava, velho. Aqui, ó. Dois espantalhos é mais que o suficiente, velho. Porque a minha ideia é pegar e botar aqui. E aqui, ó. Entendeu? Minhas fontes me dizem que eu sei se. Tá. Então é o mago lá, velho.
Entra na torre defensiva. Vai entrar lá na torre dele? Tá cedo ainda, né? O R não tá aberto. Daqui a pouco eu vou lá, velho. Eu vou terminar de preencher aquilo ali, mano. A gente tá aí com nossos 1.300. Tá bom, né? Que isso. Finalmente conseguimos 1.300, velho. Deixa eu ver aqui. Aproveitar, já vou caçando uns itens, né? Se tiver aqui pra coletar, nós já vai coletar, velho. Eu preciso, se eu não me engano, de 2.000 e pouquinho pra tá comprando a melhoria, né, da mochila, velho. Eu preciso dessa melhoria. Vai ter aqui, vai ter aquela animação com o mago, mas a gente já conhece, né, velho? Essa madeira aqui, vai. Custa nada. Vou dar uma geral aqui pra baixo. E se pescar aqui dá bom, será, velho? Dá pra pescar aqui embaixo, velho? Tá, né? Vem aqui em cima, aqui, ó. Bem aqui, ó. Eita, toma. Vai dar play, vai. Tem um peixe diferenciado pra nós aí, né? Escolhe. Um sapo, velho. Nossa, sapão, olha lá. Dá um pulo ali daqui a pouco, velho. Só pegar esse peixe aqui. Alô, sim. Pera aí, velho. Cadê aí, rapaz? Caiu aí, né, pilantra? Escabei onde tu caiu, velho. Escabei onde ele caiu. Eu não vi um peixe diferenciado aqui, né? Nada, velho. Espalha de novo. Eita. Rapaz, aqui não vem peixe não. Pode demora. Eita, caramba. O que é isso, velho? Oh, bate uma curiosidade de saber que peixe é esse, velho. Vou te falar, viu? Você fica, caramba, que peixe é esse, velho? Curioso, velho. O bicho é feroz, velho. Pensar que peixe é esse agora que eu perdi, velho. Que foi nessa velocidade toda, velho. Qual será o valor de um peixe assim, né? Era de novo, era de novo. Vem, maluco, agora eu te pego, velho. Na moral, na moral. Não escapa não, velho. Não escapa não, maluco. Fica parado um pouco pra tu ver, velho. Fica 10 segundos parado, velho. Ah, mano, não dá, velho. Olha, olha. Caraca, ele é muito rápido, velho. Não vai, não vai, mano. Vou embora. Vou embora que. Né? Passar vergonha ali, velho. Tem que upar mais, mano. Eita! Caramba! Então, nós. Caraca, ele veio fora, velho. Então, nós.
Linha, peixinhos. Vou colocar isso pra vender, tá? Tá achando que eu vou deixar guardado, ó? Vou botar isso aqui tudinho pra vender, mano. Deixa eu ver quanto que a gente vai conseguir nessa chuva. Deixa eu ver. 3, 6, 9, 12. Tem 12 espaços ali. Tá vendo 12 espaços? Bora ali no PR ali comprar 12 sementes de chirívia. Chirívia de batata, né? Comprar tudo de batata, vai que vem, né? Eu plantei chirivo ali, pô. Pronto. 12 sementinhas de batatinha. Vamos fazer a boa aqui agora, né? Eu não tô com plano de ir pra mina hoje, velho. Tô com plano de pescar mais, viu? Pescar mais, fazer uns negócios no centro comunitário ali, que, né? Tem que fazer. Ó, isso aqui dá pra levar pro centro comunitário, que eu sei, tá? Isso aqui dá. É, vamos levar logo. Qualquer coisa, nós volta aqui. Eu não sei se esse é o primeiro conjunto que dá pra doar, velho. Mano, acho que é assim, velho. Tô na dúvida se eu não tenho que dar primeiro a xirívia do centro comunitário. Se for xirívia, sei lá, eu volto lá no PR e compro uma zinha, mano. Dá tempo ainda. Ok, vamos ver. Aqui é assim, velho. Toma. Caraca, já liberamos como? Pra completar meu conjunto aqui, ó. Sementes de primavera. A gente fez a boa. E tem aqui depois, ó. Café de jardim. Uva com ervilha de cheiro. Ó. Ó, isso aqui é fácil. Isso aqui é fácil também, ó. Beleza. Tá, o dessa estação nós já fez, velho. Tá? Próxima estação vai ser o verão. Aí vai ser isso aqui que vai ser mole pra nós também. Vamos ver o que que liberou. Ah, liberou aquela área ali. Vai, fala que liberou o aquário. Vai, fala pra mim que liberou o aquário. O arripo, o aquário. Maravilha. Nossa, tava no receio de não liberar o aquário, velho. Tá cheio de peixe lá. Ó, chirívia. Ouve-flor, batata. Tá, a gente vai ter que plantar umas... Ouve, flor e batata. E tem uns negócios aqui também, ó. Chiriva dourada, mano. Tá, dá pra fazer, dá pra fazer. Ó. Esse aqui é de primavera, tá? Vou ter que comprar, velho. Tem que ter pelo menos um de cada, mano. Vou comprar ali umas... Batata... vagem e couve-flor. Tá, é só comprar uma de cada, né? Não precisa... Não tem não, velho. Ó, uma couve-flor. Ó, ervilha de vagem. Qual mais que é, velho? Vagem, couve-flor, batata. É que batata já tem, né? Tem coisa que já tem, então não tem nada. A dessa estação é essa. Conjunto animal. Estação de outono. É tanta qualidade, ó. Chiriva, tem chiriva de qualidade, mas vamos ver, né? Vai que não vem uma chirivazinha de qualidade aí, velho. Só plantar mais dois negocinhos ali já era. Tá tranquilo, velho.
Vamos levar isso ali agora? Agora, como pode ver, ó, temos sementes de primavera, velho. Isso aqui dá uma grana, velho. Isso aqui dá uma grana boa. A gente vem aqui, ó. Um, dois. E planta aqui, ó. Já era, tá do lado. Pronto. Por que que não dá mais... É. Pode faltar ariporó e dente de leão. Vamos botar esse aqui logo. Pronto. Ó. Tem uma dica que é o seguinte. Só passar a seta em cima, velho. Se piscar aqui a árvorezinha do centro comunitário, é porque tem que levar lá. Ó lá. A Lucina tem que levar. Brema tem que levar. A Xigan tem que levar. Carpa tem que levar. Madeira não, não vou levar agora, né? Pelo amor de Deus. Madeira ainda não, né? Calma aí. Tipo, já posso ir levando esses peixes aqui, mano. Já dá um adianto pra mim. Poderia guardar eles pra depois chegar e levar tudo de uma vez? Seria, velho. Porém, no momento, né? Precisamos de dinheiro, velho. E tipo, o que sobrou ali, já vou dar, tá descartando logo. Já vou tá vendendo. Aqui. Nada. Alucina aqui, pô. Show. Brema. Xigã. Carpa. Peixe gato cabeçudo. Ué. Calma aí, mano. Tá estranho isso aqui, velho. Peixe gato cabeçudo. Eu não peguei. Eu vendi, velho. Não, não vendi isso, velho. Eu vendi o peixe gato, mano. Eu vendi ou eu não vi que tinha o peixe gato lá, mano? Tô na dúvida agora, né? Será que eu vendi, mano? É meio difícil não ver, velho. Apesar que eu tava focado na árvorezinha do centro comunitário, né? Tava passando a seta e olhando lá. Eu não vi, né? É. Aí tem um esturjão também. Esse esturjão. Esse esturjão eu pesco lá perto da. Se não me engano, é da mina, velho. Só que ele não é dessa estação, velho. Tô desconfiado que ele é no verão. Deixa eu confirmar aqui, velho. Deixa eu achar aqui. Esturjão. Pega no verão. No verão ou no inverno. É no verão, não engano, aí é difícil. Das 6 às 19 da noite, velho. É, esturjão não vai rolar, velho. Não tem como pegar esturjão no momento, velho. Bom. Vamos tirar essas árvorezinhas aqui. Vamos só só gastar, né, essa estabina que nós tem aqui. E bora tirar aquele cochilo, velho. Novas ideias para maturar, velho. Tá bom, mano. Rendeu muito já hoje. Pra mim já rendeu bastante. Eu não posso ficar exausto, velho. Se eu ficar exausto, a estamina não enche toda de manhã, velho. Ah, dá pra pegar essa aqui, velho. Fechou. As madeiras chegam, né? Tá chovendo pra caramba. Cadê? Bora ver o clima amanhã. Previsão do tempo, ó.
Era um dia lindo e ensolarado, maravilha, velho. Era maravilha, do jeito que nós queremos. Um dia lindo e ensolarado, velho. Na moral, vambora, velho. Os peixinhos aí, olha aí, ó. Sementes de primavera. 1.400 em sementes de primavera, velho. Vale a pena a sementinha, viu? Essa sementinha vale a pena. Batatinha pronta, ó, que beleza. Nem queria, velho. Eu venho aqui com essa batata pronta aqui. Xirive, velho. Planta a xirive depois aqui pra, né, conseguir a xirive de qualidade. Tem mais umas batatas aqui que eu vou ter que, né, colher depois. Mas no momento, velho, como tá precisando da xirive de qualidade, vai dar um jeitinho de conseguir ela, velho. Beleza, deixa eu dar uma olhada aqui, criando animais, construir um galinheiro, né? Construir uma fornalha, apresentações. Depois a gente vai para apresentações, ó. Batata, dá pra gente levar depois, velho. Deixar aqui guardado, né? Depois a gente leva isso. Vamos descer aqui. Vou dar uma limpadinha de leve aqui, né? Eu tenho pelo menos que abrir um caminho, né? Pra passar. Opa! Aqui, aqui, velho. Olha lá. Esse aqui eu quero ver, velho. Não tá pronto ainda, não. Esqueci totalmente do arroz, velho. Tem que ser agora, velho. Caramba, que aquilo ali, velho. O arroz, esquecido. Pô. Antes de ir lá no PR, velho, eu vou vir aqui primeiro. Porque, como de costume, todo domingo, toda sexta e domingo, tem a mulherzinha do carrinho, né? Vai que ela tem coisa boa. Atum. Atum dá pra pegar no verão, velho. Não precisa disso, não. Ovo grande, não. Time, não. Semente rara. Plante no outono. Demora toda a estação para crescer. Ah, não precisa disso. Tem que plantar no outono, velho. Não preciso disso agora no momento, não, velho. Tá. Nada ali me interessa no momento, velho. Tá tranquilo. Tá, peraí. O latinho, deixa eu ver se tem uma mensagem aqui. Tem. Tá no outono, velho. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, pô. Ah, ele esquecendo, velho. Quase, hein? Ali 11 sementes, velho. Caraca, velho. O latino ali, velho. A gente pode pegar uma sementezinha de couve-flor, hein? Ou será que no momento não. Não. No momento não, né? Acho que melhor batata no momento, né? Pra vir um dinheiro um pouco mais rápido pra gente. Aí, ó. 11.
Já vai lá, já planta essa semente de batata e vamos ali dar uma pescada, velho. Hoje é dia de pesca e colheita, mano. Pronto. Sobrou uma? O que acontece que eu fiz, velho? Quatro. Ah, eu tinha contado 10 anos, tava certinho minhas 10, mano. Pô, na moral. Contei lá, tava certinho, era 10 mesmo, pô. Falei, contei ó, de novo e deu 11, viu? Pescar ali, vou pescar num lugar diferente dessa vez. Vou dar um tapa na lixeira aqui, vai que não me pega tudo. Um livrinho? Livro perdido. Você encontrou um livro perdido, a coleção da biblioteca cresceu. Vamos ver o que tem aqui. Claramente nada, velho. E aqui? O que que teria aqui pra gente, hein? Manda boa, vai. Cadê? Vou mandar play agora, velho. Vou mandar play, mano. Só peixe, velho. Acabei de pensar numa play aqui, mano. Só que vai envolver muita pesca, velho. Mas eu acho que vai dar bom. Meu Deus, não pode vir lixo não, meu Deus. Esse aqui. Ele tá aqui? Tá. Tem aí, esse aqui é baratinho. Quanto custa a vara de pesca aí, um? 1.800, velho? 1.800, cara? Não sei como não, cara. Tá achando que eu sou rica? Ah, não, mano. Tá muito caro. Aqui, né? Vamos ver se tem coisa boa. Opa, ali, ó. Borbulhando aqui, ó. Tá, tipo, pedindo pra pescar, velho, ali, velho. Mas foi olhar pro... Foi olhar pro outro monitor aqui. Quase que eu perdi, ó, o peixe, velho. Peixe, velho. Toma.
Vem, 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 vem. Cadê? Toma. Aí, ó. Tenho novas ideias para maturar, velho. É isso que eu tô falando, mano. É disso que eu tô dizendo, velho. Novas ideias para maturar, velho. É bom plano, né, mano? Stardew Valley, eu nunca fiquei nessa pegada de pescar, velho. Mas dessa vez, vamos fazer diferente, né? Quis começar dando um peguinha na pesca. É uma variada, velho. Bom, né? Experimentar umas jogadas diferentes, né? Geleia do mar. Olha, não vou consumir essa geleia do mar no momento não, velho. Começar a guardar essa geleia do mar. Vai que esse troço vale pra alguma coisa, velho. Eu tô comendo ali à toa. Vai que, né? Preciso no futuro e eu não consigo depois, velho. Tô pescando num lugar bom aqui, velho. Nossa, velho, tá lotado meu inventário, meu Deus, velho. Pega o baú, pega o baú. Nossa, tá lotado o inventário, mano, na moral. Meu Deus, tá lotado e eu peguei baú e peixe, velho. Ah, ferro. Jogo direto na água, mano. Licença, velho. Sou obrigado a fazer isso. Esse peixe aqui tá mais forte, velho. Tá mais feroz, mano. Tá achando que ele me assusta, maluco? Linguado. Ó, sardinha, tá vendo? Sardinha tá pra levar pro centro comunitário, velho. Eu vou dar uma batida lá no centro comunitário já. Eu já tinha levado sardinha não antes? Entendi, velho. Precisando pra onde essa sardinha? Fala pra mim, velho. Sardinha. É só, velho. É, já vou levar logo a sardinha e o peixe gato, mano. Tempo interessante hoje, não acho? Pois é, velho. Achei que eu não tinha falado com ela ainda, não. Opa, tu não, tô novo. Estou fazendo das tripas coração. Não tenho paciente suficiente. Isso, cara. Acho que devo tentar arrumar pacientes nas cidades vizinhas. Isso. Isso é bom, né? Todo mundo saudável aí, bonitinho, velho. Esse cara é perigoso, velho. Esse cara é perigoso. Daqui a pouco ele faz uma epidemia aí, sei lá, velho. Vou levar o peixe-gato aqui e a sardinha. É isso. Eu acho que é só, né? Eu vou levar lá pro centro comunitário. Tem que dar aquela adiantada, né? Vou ver. Aonde que vai? Ó, peixe gato vai aqui, fechou. E a sardinha vai aqui. Aí vai ter que ter o atum, cioba e tilápia. Atum, pelo que eu vi, é no verão. E a cioba também. A tilápia eu já não sei. Como tá aqui, como a gente já tá aqui, nós pode dar mais uma pescadinha, né? O que que custa?
Um lugar bom pra pescar aqui, ó. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Um lugar bom. Tem até um buraco ali já, velho. Vai falar que não vai ter peixe aqui embaixo. Ah, pera aí. Água corrente, mano. Deve ter até uns peixes diferenciados aqui, mano. Calma aí. Meu Deus, velho. Eu vim aqui pra pegar a Shigan, velho. Na moral, a Shigan, velho. É. Brema. Será que eu consigo upar mais um nível? Opa, opa, opa. Não vou resistir, cara. Foi mal, velho. Falou mais forte. Foi mais forte do que eu, velho. Opa, iscazinha. Aí sim, hein? Aí já economizou um dinheiro, velho. Calma aí. Apesar que eu não posso botar isca na vara de pesca, né, velho? E comprar outra vara. Mas... eu posso guardar, né? Eu vou guardando isso aqui, velho. Uma hora eu vou usar. Cara, não vem peixe nenhum aqui, velho. Com licença. Vem tudo a mesma coisa, velho. Ali não é bom de pescar, não. Quem sabe aqui, vai. Nesse horário, será que é bom de pescar aqui, velho? Tá, velho. Se não vir nada de primeiro, eu já mudo de lugar, velho. Tem uma minhoquinha ali, ó. Por isso que é um peixe diferente, né? Com uma renque. Pelo amor de Deus, né, velho? Um brema de novo. Ah, pelo menos não é a renque, velho. Inventário lotado. Vamos pra casa acesa, né? Casa não, né? Restaurante. Ó. Que isso, aí sim, hein? Aí sim, hein? Nossa, muita receita, velho, pra comprar. Rapaz, lotado, velho. Ah, não falei com esse cara aqui, não, velho. Não dá pra ver que estou ocupado. Ah, vai te lascar, velho. Na moral. Ai, na moral, velho. Vontade de dar uma bicuda, velho. Vou te falar, mano, tem uns NPCs que é muito ignorante, velho. Ou seria, rapaz? Agora vai embora também, mano. Vai embora, velho. Tá chegando pequeno. Vou vender esses peixes, né? Conseguir um dinheirinho aí. Vou vender até a alga, até a isca aqui, alga, tudo. Vou bater o olho ali pra ver o que que... quanto que eu ganho com isso. Ó, linguada, eu vou pra cá, pra cá. Os caras eu vou deixar, velho. Vou deixar também. Opa. A batata aqui. Vou vender essas algas também. Eu vou vender a alga também, que eu vou ver quanto que vale, velho. Da próxima vez eu... se eu não precisar nem como a água, eu já vou acumulando mesmo. Vai que eu tenho um dinheiro aí, né? Não tô sabendo.
Beleza. O geodo eu vou deixar que eu vou abrir. Bom, é isso, velho. Vamos ver a previsão do tempo amanhã. Porra, aí no molho. Você aprendeu a cozinhar refogada. Previsão do tempo? Dia lindo e ensolarado. Beleza. Vamos lá, vamos lá. Upamos pesca nível 4, velho. Nova receita de artesanato, máquina de reciclagem. E também temos cesto de minhocas, nova receita de artesanato, isca de luxo. Cultivo. Nada, nada. Pesca. Outro. Algas verdes, 15 euros cada. É, não dá muito, velho. Vamos ver aqui. Isca. Uma. Um de ouro cada isca, velho. Não valeu a pena ter vendido. Podia ter deixado guardado. Linguado. Bom, né? 125, velho. Bom, linguado ali. Surpreendeu, velho. Foi o que valeu mais, velho. Ó, linguado sozinho, velho. Valeu mais que os outros juntos ali, mano. Tipo. Tá bom, velho. Tem 3 mil aí, ó. É 3 mil. É uma graninha já que dá pra nós, né? Fazer sabe o quê? Comprar mochila, velho. Dá pra gente comprar mochilinha. Bom, vou tá encerrando por aqui. Já deu uma horinha. É isso aí, velho. Vou tá aguando isso aqui, porque, né? Pô. Tem que aguar, velho. Próxima play, isso aqui já vai dar aguado. Meu Deus, velho. Tô pensando se realmente vale agora comprar mochila, velho. Vou comprar a mochila. É, comprando a mochila, eu vou passar o dia todo pescando, velho. Poder passar o dia inteirinho pescando. Porém, vai ter que ser com uma vara de pesca de qualidade baixa, velho. Eu ainda não vou ter dinheiro pra comprar uma vara de pesca melhor, velho. A não ser que eu procure alguma forma de conseguir mais dinheiro, velho.